No Ceará, os dois melhores colocados, segundo as pesquisas para o governo do estado, passaram o dia em Fortaleza. O candidato ao governo do estado pelo PSDB, Lúcio Alcântara, passou o dia no Comitê Central de Campanha, fazendo contatos por telefone com lideranças políticas do interior do Ceará. Lúcio Alcântara, que é o candidato do ex-governador Tasso Gereissati, lidera as pesquisas desde o início da campanha, mas vem perdendo pontos nas últimas consultas. Nós sempre dissemos desde o início que nós venceríamos essa eleição quantos turnos ela tivesse. Essa decisão é uma decisão do eleitor. O principal adversário do Tucano é José Ayrton Cirilo, do PT. O petista foi à Praça José de Alencar, no centro da cidade, tentando convencer os últimos eleitores indecisos. Há esse sentimento de uma grande virada e essa motivação que faz com que toda essa militância esteja hoje aqui na rua. Veja a seguir, o Palmeiras larga a lanterna do Brasileirão e o São Paulo interrompe série de jogos sem vitória. E na Fórmula Mundial, Tony Canaan sai na frente amanhã em Miami. Opa, Brasil, chegou a hora. Essas eleições apresentam uma novidade. Vamos votar em dois senadores diferentes. Você vota para senador ou senadora e aperta confirma. Em seguida, vota para outro senador ou senadora e aperta confirma. Não é possível votar no mesmo candidato ou candidata duas vezes. São dois votos diferentes, um depois o outro. Para facilitar, leve anotados os números de seus candidatos. Voto é decisão. É Brasil no coração. Você está assistindo Jornal da Record. Venha dançar e comemorar. Venha curtir uma grande festa com muita alegria. Venha brindar e se divertir na 15ª Oktoberfest de Igrejinha. De 11 a 13 e de 18 a 20 de outubro no Parque da Oktoberfest. Patrocínio Skin Cariol. Oktoberfest de ofertas é nas lojas CR Diamantes. Lavadora de roupas 10 vezes de 99 com 90 fixas. Forno e fritadeira elétrica à vista, R$ 59,00 cada. Bicicleta infantil, R$ 89,00 à vista. Compare, compre. Outubro de ofertas é na CR Diamantes, lojas da comunidade. Para se entregar à preguiça, sem remorso. Para curtir uma boa culinária, para livrar-se do estresse e da rotina, as Termas de Jurema lhe oferece isso e muito mais. Visite este lugar. Você só precisa ligar para 0800 44 31 31 e marcar um encontro com a natureza. Termas de Jurema Resort Hotel. Chegou a maior novidade para a sua internet. Acesso ultra rápido a informações. Conexão de 600 kbps por segundo. Vídeos com qualidade DVD. Download de música com mais velocidade. Novo Turbo 600 da Brasil Telecom. Sua internet em nova geração. A partir de R$ 99,00 por mês com habilitação grátis. Brasil Telecom. Velocidade sem limites. Eu sou o chip do internet banking do Bradesco. Quando você tá sem tempo, eu apareço. Você quer pagar a conta? Chip, chip. Você quer investimento? Chip, chip. Uma agência do Bradesco em seu computador. Campeonato Brasileiro. Oferecimento. Kaiser Bog. A Kaiser que sempre vai bem no inverno. Brasil Telecom. Ultrapassando limites em telecomunicações. E Casas Bahia. Dia dos Pais. A gente se encontra nas Casas Bahia. O Palmeiras larga a lanterna do Campeonato Brasileiro. O São Paulo interrompe a série de 5 jogos sem vencer. Vamos aos gols deste sábado no Brasileirão. No Parque Antártica, cruzamento de Munhoz. Alex Xavier falha e Juninho faz Palmeiras 1, Portuguesa 0. No empate da Lusa, quem falha é o goleiro Marcos. E Alex Alves não perdoa.
Portuguesa 1, Palmeiras 1. Segundo tempo no Palestra, Arce bate o escanteio e Alexandre faz de cabeça. Final, Palmeiras ex-Lanterna 2, Portuguesa 1. No Maracanã, Reinaldo recebe, arrisca e se dá bem. Flamengo 0, São Paulo 1. Segundo tempo, Kaká faz uma linda jogada e deixa Reinaldo livre para fazer o segundo dele e do tricolor. Flamengo 0, São Paulo 2. Um minuto depois, confusão na área tricolor e Lee Edson desconta com um belíssimo gol de bicicleta. Golaço! Flamengo 1, São Paulo 2. Kaká recebe um bonito passe de Ricardinho e bate cruzado. Flamengo 1, São Paulo 3. O rubro-negro aperta e Lee Edson surge para chutar e fazer o segundo dele na partida. Flamengo 2, São Paulo 3. O tricolor interrompeu a série de 5 jogos sem vencer. Em Brasília, Rafael cobra a falta no ângulo e faz Gama 1, Paysandu 0. No segundo tempo, o artilheiro Dimba apareceu para aumentar. Gama 2, Paysandu 0, resultado final. O novo líder do campeonato é o São Caetano. O Azulão empatou hoje por 1-1 com o Botafogo em Niterói. Em Goiânia, o Goiás ficou no 0-0 com o Atlético Paranaense. E em Campinas, o Guarani perdeu do Vasco por 2-1. Um acidente envolvendo o atacante Guilherme do Corinthians mata 2 pessoas numa estrada do interior paulista. Foi hoje de madrugada, perto de Marília. Este escorte foi atingido de frente pela BMW do jogador que atravessou a pista. As vítimas fatais estavam no escorte. Segundo a polícia rodoviária, Guilherme não estava dirigindo o carro. Ele sofreu ferimentos leves. Fórmula Mundial. O brasileiro Tony Canaan larga na frente amanhã no Grande Prêmio de Miami, nos Estados Unidos. Canaan obteve a pole position no treino de ontem. Cristiano da Mata, que lidera a categoria com 191 pontos, vai largar na 6ª posição. Se vencer a prova, ele se tornará o virtual campeão. O grande prêmio será disputado no circuito de Bayfront Park. A Rede Record mostra a corrida amanhã, a partir das 4 horas da tarde. O Brasil acaba com a invencibilidade da França e se classifica por antecipação para as quartas de final do Mundial Masculino de Vôlei na Argentina. A seleção fez 3-0, com parciais de 25-22, 25-21 e 25-21. Amanhã, o Brasil enfrenta a Holanda. Um navio-tanque japonês que transportava 500 toneladas de solvente químico afunda depois de colidir com um cargueiro. O acidente ocorreu no Oceano Pacífico, a 160 quilômetros da capital Tóquio. As causas estão sendo investigadas. Os 4 tripulantes do navio-tanque foram resgatados. O cargueiro não foi danificado. Segundo o Centro de Prevenção de Desastres de Yokohama, o navio transportava um solvente que pode ser tóxico em altas concentrações, mas não é solúvel em água. Veja a previsão do tempo para amanhã, dia de eleição em todo o país. As informações são do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais. Na região sul, nebulosidade variável com pancadas de chuva no fim do dia. Na fronteira com o Uruguai, frente fria e chuva forte à noite. Em Curitiba, mínima de 15, máxima de 26 graus. No sudeste, céu nublado e pancadas de chuva em São Paulo, sul do Rio e centro-sul de Minas. Em Vitória, mínima de 23, máxima de 31 graus. No Nordeste, nebulosidade variável, pancadas de chuva no sul do Maranhão. Em Fortaleza, mínima de 23, máxima de 31 graus. Entre Sergipe e Rio Grande do Norte, nebulosidade variável e pancadas de chuva no litoral. Em Maceió, mínima de 21, máxima de 30 graus. No Norte, céu nublado a parcialmente nublado, com pancadas de chuva. Em Palmas, mínima de 22, máxima de 34 graus. No Centro-Oeste, céu nublado com pancadas de chuva no fim do dia. Em Brasília, mínima de 19, máxima de 30 graus. Pesquisa Ibope para governador de Alagoas com provável derrota do ex-presidente Collor ainda em primeiro turno.
Foram entrevistados 800 eleitores. A margem de erro é de 13,5 pontos percentuais para mais ou para menos. O atual governador Ronaldo Lessa, do PSB, tem 53% dos votos válidos. O ex-presidente Fernando Collor de Mello, do PRTB, que também já governou o estado, está com 39%. Os demais candidatos somados ficam com 8%. O presidente do Tribunal Superior Eleitoral, Nelson Jobim, não vai mais votar na sua cidade, Santa Maria, no Rio Grande do Sul. Ele fica amanhã em Brasília. Do TSE, a repórter Marta Correia tem as últimas informações sobre as eleições de amanhã. Boa noite, Marta. Boa noite, Boris. O presidente do Tribunal Superior Eleitoral suspendeu a viagem ao Rio Grande do Sul porque quer ficar em Brasília acompanhando todo o processo de votação, apuração e totalização das eleições gerais. O ministro Nelson Jobim não vota e terá de justificar a ausência. Por questões de segurança, o TSE desativou desde hoje à tarde o sistema interno de internet da rede do tribunal. É para evitar possíveis invasões no sistema de computadores. E um balanço do TSE indica que do início do ano até este sábado foram julgados 1.692 processos em 129 sessões. Um dos últimos concedeu um minuto de direito de resposta na TV ao candidato tucano José Serra para se defender de acusação de corrupção feita em um programa do candidato da Frente Trabalhista Ciro Gomes. Serão duas inserções de 30 segundos que vão ao ar ainda hoje, entre 9 horas e meia-noite. Boris. Obrigado, Marta. E vamos repetir a pesquisa Datafolha para presidente da República. Veja os números que serão publicados na edição de amanhã do jornal Folha de São Paulo. O Datafolha entrevistou 12.554 eleitores em todo o país ontem e hoje. A margem de erro é de 2 pontos percentuais para mais ou para menos. Luiz Inácio Lula da Silva, do PT, oscilou de 49% para 48% dos votos válidos. Portanto, segundo essa pesquisa, haverá segundo turno. Empate técnico em segundo lugar. José Serra, do PSDB, passou de 22 para 21. E Antony Garotinho, do PSB, de 17 para 19. Ciro Gomes, do PPS, foi de 11 para 12. José Maria de Almeida, do PSTU, manteve 1%. E Rui Costa Pimenta, do PCO, ficou com 0. Este foi o Jornal da Record. E estas foram as notícias mais importantes do dia. A mais nova pesquisa Datafolha indica que deve haver segundo turno para presidente da República. Lula se mantém na frente. Serra está tecnicamente empatado com Garotinho no segundo lugar. Em São Paulo, o Datafolha dá Alckmin ganhando. Maluf e Genuíno estão embolados na segunda posição. No Rio, o Datafolha mostra que Rosinha Garotinho deve ser eleita amanhã. Benedita da Silva continua em segundo lugar. No Maranhão, uma denúncia de crime eleitoral acaba em cadeia para um coronel da reserva da PM suspeito de comprar votos. O presidente Bush afirma que a guerra será inevitável se o Iraque não se desarmar. O atacante do Corinthians, Guilherme, se envolve num acidente em Estrada Paulista. Duas pessoas morreram. Palmeiras vence o clássico com a Portuguesa e larga a lanterna do campeonato. Fique agora com a novela Joana a Virgem. Até amanhã com a grande cobertura da Rede Record das eleições. Vote bem. Tenha uma boa noite. A noite é nossa. Hoje, 9 da noite. Jornal da Record. Oferecimento. CDEX 10. Sua encomenda no destino até 10 da manhã do dia seguinte. Investimentos Banco do Brasil. Aqui seu dinheiro rende mais. Quali agora em novos potes coloridos. Qualidade de vida começa com Quali da Sadia. Fique de bem com a vida. Rede de lojas de bem informática. Sempre uma perto de você.
84 emissoras cobrindo 100% do território brasileiro. Sinal internacional via satélite chegando aos Estados Unidos, Canadá, África e Europa. Record, a televisão que todo mundo pode ver.